Ribadeo e as catedrais están de moda dentro do sector cinematográfico, ou iso parece. Cada ano, dúcias de produtoras audiovisuais elixen este enclave para realizar as súas rodaxes. Desde o día 14 e ata o 19, un equipo de 35 profesionais portugueses rodan na localidade luguesa o filme Bad Investigate, un thriller policial que remata nas costas da Mariña. É unha película con moitas liñas de narrativa que vêm todas convergir aquí a este local. As catedrais foram uma surpresa. Quando eu vim cá visitar as catedrais, gostei muito pelo impacto visual que as catedrais têm. Principalmente este local vai ficar muito bem registado e imortalizado no filme. O actor valenciano Enrique Arce participa na película no papel dun narcotraficante que chega a vila para vingarse dun asesinato. Un trabajo que le permitió conocer por primera vez esta zona de Mariña luguesa. La verdad es que estoy súper contento porque es, bueno, o sea, no hace falta que hable. O sea, solo con ver esto, lo que hay detrás, ya se ve la maravilla. Y hemos tenido esta suerte, ¿no?, de que han encontrado este sitio, que nos han dado todas las facilidades del mundo y que estamos haciendo esta producción. Encontrado en esta semana en Galicia, yo creo que un baluarte, porque añade mucho a la película, tanto por lo que cuenta dentro de la historia como por los parajes que tenemos. ¿Y os que pretende volver? Me he enamorado del paisaje, de la gastronomía, de todo esto, y especialmente Ribadeo me parece un sitio precioso también. Y bueno, volveré como todos esos sitios donde te queda un buen sabor de boca. A Lugo Film Commission, oficina de apoyo de rodajes pertencente a Fundación TIC de la Deputación Provincial, aportó asistencia a todos los requerimientos de Lightbox, a productora portuguesa. A Fundação TIC foi um apoio fundamental na nossa filmagem aqui em Lugo, em Ribadeo, porque foi quem nos desbloqueou todas as autorizações que nós precisámos para filmar aqui. Questões de autorizações de filmagem nos locais, procura de locais, falar com as pessoas daqui da província, a questão da Guarda Civil, todas estas questões de permissões e autorizações institucionais não eram possíveis sem o apoio aqui da Fundação. É que produções como esta aportam importantes benefícios económicos. Está previsto que os estabelecimentos da zona ingressem uns 10.000 euros nos dias de rodagem, mas há mais benefícios. Que venham a rodar produtoras estrangeiras aqui à província é muito importante, já não só a nível económico, que é muito importante para a vila, sino também a nível audiovisual para o resto de produtoras. A Praia das Catedrais, e mais enclaves da Mariña Luguese, tem sido nos últimos meses o escenário de outras produções, como a teleserie coreana The Legend of the Blue Sea ou um documental para a BBC Natural History Unit sobre a erosão do mar.